Credo. Mas, gente, que esse ping tá alto, senhor. E pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Opa, bem-vindo à live, Alves. Credo. Morri. Cara, jura que eu não ouvi ele. Fica fugindo. Ô, cara, você é muito burro, doido. Imortal. Não, tô não. Vai chamar alguém? Então vamos nós. Tá fazendo live? Opa. Oh, quê? Que tem? Era para ser o código do rewards normal, tipo codiguinho de coisa. Ué, é para ganhar dinheiro essas coisas, porque você vinculou, né, a conta com a plataforma. Estranho. Dois carinhas só. Não, minha mão tá deslizando aqui na tela, não sei o que foi. Mas quando isso. Minha sense já tá passando da cabeça, filho. Você ainda quer que desgrude? Que grude mais, aliás. O cara, costa aí. Bom, vou.
Ruxar nesse de dentro. Tá de MP40, eu acho. Opa! Pulou? Fanático tá pedindo. Finalizou ainda, vacilão. Como não? Ué. E eu caí em cima de duas dozes. O cara passou por mim, a mira na cabeça dele não deu um de dano. Que é fã? O fanático doido. Quero codiguinho. Meu amigo, se eu tivesse codiguinho, eu tava feita na vida. Eu quero codiguinho também, fanático. Eu fui entrar no Discord e agora coloquei uma música lá e tal, que tava bugadão. Tipo, a música tava bugada, como se eu tivesse com a internet caindo, sei lá, oscilando. Tava uma travadão, né? Só morrendo hoje, minha gente. Olha, meu ping 700. Credo. Qual é, fanático? Vai dizer amanhã o quê? Fala aí, o que é que você vai dizer pra ela? O fanático disse que vai dizer à mãe dele porque eu não dei codiguinho pra ele. Ai. Você não merece, fanático. Você não merece. Foi mal, cara. Eu só queria esse passo que eu não tenho ainda. Vou subir lá pra faca. Meu ping tá altão. A Tati pegou já no, o dela. Eu acho que bugou, não? A mensagem teu. Atrás da parede! Eu tava atrás da parede! Que cara comédia! Eu tava atrás da parede! Não, não. Quem tá na live aí viu que eu tava atrás da parede, bicho. Não tem condição. Ah lá. É hoje que eu deixo Alves pro Platina 2. Quem acredita, deixa o like.
Ô, Alves. A Tati é tão minha amiga, mas tão minha amiga, que ela vai assistir sua live e não assiste a minha, tá vendo? Ei, bugou, foi tudo. Bugou minha voz toda aí, né? Meu ping subiu pra 999, do nada. Tururu. E pra você, isso é amor. Sarinha. Sarinha entrou na live. Cara tem um nome criativo, velho. Seja um criativo igual o Alves. Colocou o próprio sobrenome. Eu vou colocar o meu Santos. Bota fé. Vou mudar de Devassa para Santos. Vai ser MGT Santos. Ai, sai, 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 sai. Ladrão. Ah, já tô aqui, fim. E você também me proteja, ué. Casa Branca. E ela? Tá carente, fanático? Um beijo pro meu amigo fanático. Agora ele vai contar até pra mãe dele. Quando vai chover, aparecem duas coisas aqui. A internet fica ruim e minha sinusite começa a atacar. Sim. O cara tá no cantinho do muro ali. Falei. Filho da mãezinha. Opa, tá em cima também. Boa. Ai, pela janela. Tá embaixo? Ai, achei. Achei da pior forma. Valeu pela ajuda. Valeu pela ajudinha, cara. Cadê o outro Du? Eu sou um lixo de P90, velho. Pneu, tiro, tudo. Dava pra eu ter subido 3 cabos no cara ali enquanto ele tava no aberto e eu pneu, tiro. Que eu sou boot. Eu não subi capa nos caras porque eu sou boot. Ah, papai nada. Você só me ajudou a matar o cara. Papai é uma palavra muito forte. Talvez. Ai, vai começar a sessão de espirro. Ah lá, fanático. Não me chama de boot, não. Só eu posso me chamar de boot.
Que caiu na pedra, que caiu na pedra. Ai, meu Deus, a dungeon. Nem perca seu tempo falando que vai ser 10 seguidos. Tô brotando. A minha passa também. Ó, o cara já rushou. Capa. Cara, não cai. O outro chão já. Cara, não cai, não. O cara não cai. Eu dei dois capas nele de 12 e ele não cai. Moço, sem condições. Como que o cara toma um capa desse de 12 e não cai? Chamar o fanático pra jogar. Eu não quero ver você chorar. E o fanático que fica aturando minha live, eu cantando. Não é fanático. Então tá bom, né? Quem sou eu para julgar? Tô louco. Tô chamando ele também, ele não vem? Online. Aham. Foi online que saiu. É, né? Vida que segue. E aí, N3. Fala tu. Tô suando, fi.
Não tô entendendo por que que meu ping tá subindo. Só capa, doidão. Ele tá jogando em cima do fogão. Capaz. Padrão, padrão. Também gosto, não. Na verdade, eu nem posso porque eu tenho problema. Eu uso óculos por conta da luminosidade. Ok. Opa. Ai, tem uma K98 aqui, meu Deus. E aí, tô de P40, hein? Subi. O cara pulou lá pra baixo e não morre. Mentira. Yelp. A lenda. O outro cara ficou muito miado de vida, filho. Muito miado. Ele pulou a janela. Tinha um cara bem ali. Tinha dois caras por aqui. E eu não tô vendo o cara. Então, né? Oxe, faz tempo. Ah, mentira, que a bala não saiu. Ó, tá bugado. Não tá contando a bala que eu tô dando no cara. Ó. Tô toda bugada. Não tá contando. Ai. Eu tenho 16 balas de SMG. Eu tenho um total de 16 balas. Ó! Bugadona. Meu amigo, desiste da Alp. O cara subiu. Ué, cadê o cara? Tem aqui também. 151 lá. Entrou alguém aqui. Eu tô minha. Tô com três balas SMG só. Eu vou descer e lutear aqui. Eu tô sem bala SMG. Esse cara aí tá pior que eu. Tropa, vocês não vão ver uma pessoa pior do que eu de Alp. Eles estão. O cara tá miando eles. Oxi, o cara já tá aqui. Tá. Ah, tem um cara atrás.
Eu tinha três balas, ou eu acertava o capa ou morria. E eu não acertei o capa. Jogar direitinho agora. Oxe, credo. Ó, me surtou. Então sai, sai, sai da minha frente. Hoje eu vou dar trabalho numa onda diferente. Bateu. Eu tô cassense. Sim. Eu vou legalmente. Porque eu sou velha. Eu vejo. Dá raiva. Minha line, o povo é tudo novinho. Quer dizer, tudo novinha não. Na guilda todinha, tem que respeitar. Tem que respeitar. Eu seleciono a D dessas meninas. Começando por você. Só que não, você é o pior. Meu Deus, o cara acaba com outro bicho, como é que pode? Não, o Alves não é nem menos feio. O Alves é triste. Você é triste, meu filho. Triste. Para de se achar. Olha o cara aqui. É muito mais. O cara já tá silenciado aqui. Já é isso. Atrás do bagulhinho aqui. Olha o cara fugindo. Miadão. Derrubei. Coi, apelão. M1014 aqui, ó. Atrás do bichinho aí. Do bicho. Do negócio coisado. Tá, meio. Liberei capa 3 aí, ó. Cachorro! Diabo, o cara quer fazer live. Modo cachorro infeliz. Coitada. A Luísa Mel chegando aí, batendo na porta. Luísa Mel batendo na porta, filho. O que é que você disse? Alguém quer carta de três? Sou, filho, sou. Carta de três, alguém quer? Ninguém quer, né? Beleza. Também tem aqui. É nesse nível. Ô, fanático, tu não começa, não. Nem vem.
Olha, eu não vou rir hoje. Eu não vou rir hoje. Não vou. Fanático ri da minha risada? Não vou, também parei de rir. Eu vou dizer pra mãe que você tá rindo de mim. Eu, né? Tu que tá batendo aqui na traseira do meu carro e eu que sou a barbeira. Opa! Vender Henrique Capelão na live. Sabe aquele videozinho lá do Homem-Aranha que diz assim: ah, o Squad fala, espera pra gente tuchar todo mundo. Aí o Homem-Aranha atravessa na rua assim: eu e Alves de cá aqui, ó. Lonely. Alok Mur matando. Garrou o carro, né, filho? Tô vendo, hein? Eita, o craque comigo. Mente! Meu Deus! Achei que eu morri, ridículo! Dois só! O cara me cagou o capa de perto de M4. Tá, eles estão chegando de 1.000 pela tirolesa. É outro squad. É, eu falei, os caras estão chegando de 1.000 pela tirolesa. Tem mais do outro lado do muro. É dois squad, fanático. Dois squad, fanático. Vai, eu acredito no potencial de vocês, oxe lá. Esse cano já tava flanqueando a mim. Não acredito. Eu acredito no seu potencial. Acredito no seu potencial. Vai, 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 mata todo mundo. Rega, só os caras paradinhos. Meu Deus. Mata os caras que estão parados, cara. Ó, o jogo. Ah, não, moço. O cara nem tinha te visto. Ou é? Entendi, foi nada. E o cego, mãe? A menininha foi pegar a couve atrás da árvore, sendo que o Scano tava lá. Top.